Não achei que fosse difícil. Os primeiros 15 dias. A partir daí, sim. É difícil psicologicamente uma pessoa ter de ir à rua e não sabe o que é que vai encontrar. Eu mostrava a minha preocupação. Mas fazia o meu melhor. É a minha forma. Eu giro as coisas, giro as minhas emoções interiormente. E posso exteriorizá-las, mas não de uma forma crua, muito... percebes? Eu gosto de todas as plantas, tudo que seja natureza, para mim, é a melhor coisa que pode existir. Por isso é que te chamas Margarida? É uma flor de campo, por exemplo. Eu acho as flores bonitas porque têm todas as cores do arco-íris. Amarela, vermelha, roxa. Lilás. As nossas preocupações não eram transmitidas a 100% cá para fora. Sempre foram transmitidas como positivo, nunca como preocupação. Por proteção aos outros, sem dúvida. Estamos presos. De qualquer maneira, estamos presos. Felizmente, sem nada, não é? Felizmente, sem estarmos afetados. Com uma planta no vaso como nós estamos dentro do nosso mundo. Na planta vem um inseto, vem uma praga e dá cabo da planta. A nós pode-nos acontecer exatamente a mesma coisa. Tivemos a necessidade de... Éramos plantas livres, silvestres, no campo, digamos assim. E a pandemia obrigou-nos a recolher-nos e meter-nos num núcleo protegido e controlado, não é? Que é um vaso, para nos protegermos, sim. Margarida vai à fonte, vai encher a cantarinha, brotam lírios pelos montes. Margarida vai à fonte e vem sozinha.